Olha pessoal, tudo bem? Estou aqui na Broadway, em Canoa Quebrada, mostrando para vocês artesanato, mostrando para vocês novidades aqui do pessoal faz para vender, para comercializar. São várias bancas aqui à noite, principalmente à noite, como vocês podem observar. E aqui, meus amigos, tem de tudo. Interessante que tudo é artesanato. O pessoal faz e vende. Cada um tem a sua banquinha, cada um comercializa seu produto. E esse espaço aqui à noite é muito interessante para que as pessoas possam visitar. Muitas vezes, se a pessoa não comprar, mas certamente aprecia o trabalho desses profissionais, que fazem esses trabalhos. Aqui é a banquinha de carrinho, aqui tudo é feito manual, conforme vocês podem observar. Temos aqui já é bijuteria, aqui já interessa mais as mulheres, homens também, mas principalmente mulheres. Aqui também pulseiras, colares, brincos. Olha só a variedade desses produtos. Aqui também, produtos também para guardar de lembrança, para comprar, para presentear, ou seja, produtos interessantíssimos aqui na Praia de Canoa Quebrada, na Broadway, que é um espaço que fica em restaurantes durante o dia, principalmente restaurantes. Durante o dia não tem essas bancas, a gente pode ver apenas à noite. E aqui é capinha de celular, aqui cachorrinho deitado aí de boa. Temos aqui pedras, várias pedras, lojas. Aqui é a calçada, aqui não passa carro, moto, aqui é apenas para as pessoas vender. Aqui são as. Tem lojas que são abertas à noite, um lugar muito tranquilo, inclusive me impressionei pela tranquilidade. Temos aqui, conforme vocês podem observar, várias bancas. Aqui é de pulseiras, colares, brincos. Essa outra banca aqui também, colares, mais colares e pulseiras, variedades aqui muito grande, as pessoas convivem muito bem, cada um vende o seu produto. Aqui são mais colares, tem mais colares, né? Não sei se tem colares aqui, mas é isso, pessoal. Então vocês podem observar, olha, aqui mais pulseiras. Aqui é mais, tem colares também, pulseiras, uma grande variedade. E é muito interessante mesmo. Uma opção para vocês que vêm a Canoa Quebrada para passar alguns dias é visitar à noite esse espaço muito popular, muito conhecido também no distrito. Canoa Quebrada é um distrito de Aracati, se eu não estiver equivocado. Aqui para espantar as energias negativas, os índios, os americanos que gostavam de fazer esse trabalho. Aí depois muitas pessoas fazem isso daí para espantar as energias ruins, os maus espíritos, segundo a gente sabe. Então, caminhando aqui, olha essa banca como é interessante. Interessante, Olha só que maravilha aqui. obrigado. Areia Canoa. Tudo junto. O Instagram? Instagram. Colocou o nome dele também. Esses são os trabalhos originais, viu? Trabalho não se decompõe. Feito com argila mesmo, que a broda ele continua intacto, vira pedra. O desenho que eu retrato é a praia que está visitando, Canoa Quebrada. Interessante. Como tudo começou, com vila de pescadores, jangada, mapa, lésia, hoje conhecida mundialmente. Que bacana. Seja bem-vindo. Se quer voltar. Obrigado, muito obrigado. Vamos lá, poeta. Olá. Esse aí, cara. E as miniaturas, esse é todo nos tons naturais. Muito legal. Esse é o Dia da Canoa, com toda a história. Esse nome pode ser qual? Grava, pequenininho. Pequenininho. Por exemplo, no casal, eu gravo só as iniciais.
vender inicial e a sua continuando, aqui tem mais pulseiras, colares, uma variedade muito grande. Estou passando apenas de forma rápida aqui, mostrando para vocês que acompanham o canal. Se gostar, dê o seu like, comenta aí, faça, se quiser fazer alguma pergunta, estou à disposição. Olha só que lindo, né? Esses produtos são feitos de forma artesanal. São produtos artesanais, produtos maravilhosos, que certamente são produzidos por pessoas talentosas, trabalhadores. Interessante é isso, aqui não tem nada de fábrica, produzido em fábricas, indústrias, aqui é manual. É muito bacana, show de bola. Aqui são bolsas, variedade aí de bolsas. Caminhando aqui mais para frente, são muitas bancas aqui, variedade muito grande. Aqui mais colares, conchas, feitos aí por produtos achados na areia. Várias, olha só. Pessoalmente você fica maravilhado, pessoalmente é uma outra realidade. Então é isso, pessoal. Canoa Quebrada tem o que fazer em Canoa Quebrada? Bem, tem passeio de buggy em Canoa Quebrada, rotas das falésias, a duna do pôr do sol, lindo, tem no canal, vocês podem pesquisar, o voo de parapente, passeio de jangada pelo mar, casa aqui é a Broadway, a praia de Canoa Quebrada, Morro Branco, são várias opções para você que vai em Canoa Quebrada. Entre as opções, a voo de parapente também, praia de Majorlândia.